E aí, pessoal, beleza? Foi divulgada a empresa que fará o asfalto que liga Pintópolis a Urucuia. A empresa Contec Engenharia SA. Essa foi a empresa vencedora. E vamos mostrar aqui para vocês as palavras do deputado estadual Arlen Santiago para termos nossas conclusões. Olá, amigos do norte de Minas, de Urucuia, de Pintópolis, de todo o Noroeste, né? Mais uma etapa, né? Tivemos aquela etapa das visitas, agora a etapa do final da licitação. A empresa Contec foi a primeira colocada no valor de pouco mais de 44 milhões de reais. Além disso, o governo do estado tem que dar o material asfáltico para complementar. Por isso que o preço é baixo assim. Uma coisa cara, que é o material, vai ser feito aí. Então a empresa Contec, e agora temos 5 dias. Se não houver nenhum recurso, homologa. E daí para frente é o governador Zema poder dar a ordem de início dessa tão sonhada obra. Estamos também apertando aqui na Assembleia para votar o mais rápido possível, né, a destinação dos recursos da Vale, que vão ser usados para fazer essa obra, e também a questão da ponte, que o secretário Fernando Marcato está negociando com a empresa que ganhou a licitação, para ver se dá para, mesmo com esse aumento absurdo dos preços. Então, a empresa ganhadora da licitação do asfalto foi a Contec, e breve, mais 5 dias úteis, teremos o final aí da licitação. Então, temos certeza que estamos avançando mais um passo. Daqui para frente, vamos também ver o início e a obra em si até a conclusão. Não descansarei. Tenho certeza que vão vir, né, muita gente dizer que caminhou, que resolveu, né? A gente conhece, os famosos papagaio de pirata. Vocês sabem como é que o governador Zema esteve em São Francisco prometendo na época da campanha. Depois estive aí com o secretário Marco Aurélio, que colocou essa obra como prioritária, né? E aí nós vamos ver aí muita gente querendo ser pai da criança. Importante é que a população vai ficar melhor assistida. Vamos ligar o Noroeste. Sempre dediquei aí nessa obra. Infelizmente, alguns que prometeram obras em Januária, obras em outro lugar, eles aí acabaram, não conseguiram ir do princípio, do meio e do fim. Então eu agradeço muito ao povo de Urucuia, ao povo de Pintópolis, né, que realmente soube esperar esse momento importante. Não é o último, ainda vão ter vários episódios, vão ter sobressaltos, mas é o caminho. Contec terminou aí essa fase da licitação, e agora esperar 5 dias para que a gente não tenha nenhum recurso. Se tiver, sofrimento, mas Deus é justo. Um abraço para todos aí. Se for mesmo verdade esse asfalto, provavelmente vai ficar bem mais fácil a ponte sobre o Rio São Francisco, aqui na cidade de São Francisco, Minas Gerais, que foi prometido com dinheiro dos recursos que veio da empresa Vale, o empréstimo dessa empresa Vale. Aí vem também essa ponte. Fazendo o asfalto fica bem mais favorável a construção da ponte. Aí, então vamos aguardar, tomara que dê tudo certo, que seja feito o asfalto e também futuramente, ou simultaneamente, eles façam essa ponte. Beleza, então? Esse era só um pequeno vídeo aí, que eu vinha mostrar aqui para vocês essa ótima notícia aí. Beleza? Um abraço então, falou e tchau, tchau.